Cabin crew, take off, thank you. Acabamos de aterrar no aeroporto da Horta. Pedimos para...
permaneçam sentados com os cintos de segurança apertados até que o avião esteja completamente parado e o respectivo sinal luminoso tenha sido desligado. Relembramos que não é permitido fumar. Quero verificar que levam convosco toda a vossa bagagem de mão. Em nome da SAT, apresentamos as nossas despedidas aos senhores passageiros que aqui desembarcam, desejando-vos uma boa tarde. Boa tarde, obrigada. Ladies and gentlemen, welcome to Flyalliance. We have just landed at Orta Airport. Please remain seated with your safety belts fastened until the aircraft comes to a complete stop and the sign is being switched off. We remind that smoking is not allowed. Please make sure you take with you all your wet luggage. On behalf of SATA, we say goodbye to those passengers disembarking here, wishing you a pleasant afternoon. Goodbye and take care.